Meus campeões e minhas campeãs, tudo bem com vocês? Aqui quem vos fala é o professor Carlos do componente curricular Educação Física e hoje trouxemos a temática para trabalharmos juntos é a ginástica de condicionamento físico e conscientização corporal. Beleza? Você pergunta, professor, a gente vai sair pulando, é, se pendurando no teto daqui de casa, fazendo ginástica, dando, dando mortal para trás? Não, pessoal, não é isso. Ginástica de condicionamento físico, como o próprio nome já diz, é para a gente conhecer as nossas capacidades físicas, ou seja, para a gente ter, é, estar de acordo com a nossa flexibilidade, com a nossa força, nossa resistência, velocidade, agilidade, o equilíbrio. Tudo isso, pessoal, faz parte do, da ginástica de condicionamento físico. Beleza, pessoal? É, eu queria frisar aqui hum, hum, algo importante. Para que vocês nunca esqueçam antes de fazer atividade física, certo? Sempre é bom dar prioridade ao alongamento, pois prevenimos, assim, possíveis lesões, para a gente não se machucar, certo? Porque o alongamento ele vai relaxar nossas articulações, é, relaxar nossa musculatura, e assim a gente possa concluir a no nossos exercícios é, com saúde, né? não, não, não para se prejudicar, beleza? Então, professor Carlos, agora vai, vai puxar um alongamento e eu quero que vocês também vocês façam igual, tá bom? Vamos puxar lá em cima. E conta até 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora na frente, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza? Agora aqui, ó, parte das costas. Puxa o máximo que puder. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Vamos lá agora, ó. Esse movimento aqui, ó. Puxa o máximo que puder também, ó. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. O outro braço. 1 2 3 4 5 6 sete, oito, 9, 10. Beleza? Solta, solta, movimenta. E agora, após ter, ter alongado os nossos membros superiores, a gente vai alongar agora os nossos membros inferiores. Beleza, pessoal? Pega lá embaixo no pé, ó. Para a gente trabalhar essa musculatura que se chama posterior de coxa. Que é essa parte aqui, ó. Da gente. Beleza? Pega lá embaixo. Evita dobrar o joelho e só vai até onde puder, tá? 1, 2, 3. 4 5 6 7 8 9 10. Beleza? Agora puxa aqui, ó. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. A outra perna agora, pessoal. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Beleza? Agora o joelho, ó. Puxa bem até ele chegar na proximidade, a proximidade próximo do tórax da gente, a parte aqui abdominal, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 da mesma forma com a outra perna, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 beleza pessoal, esse foi o alongamento que a gente fez antes de fazer atividade de resistência para que nossos, nossos músculos e articulações estejam aptos para, para praticarmos as próximas atividades, certo? Então, pessoal, a gente vai começar dando ênfase num movimento que se chama, no exercício que se chama polichinelos, Beleza, pessoal? Vamos lá. Esse exercício consiste na abdução dos braços e das pernas, e, mesma coisa, a adução delas, tá bom? Só que ao contrário, na prática, o professor vai explicar para vocês, para que vocês possam fazer igual, certo? Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza, pessoal? Então, vocês façam isso. É uma sequência de três séries, três vezes. Faz 10, descansa, faz mais 10, descansa um pouquinho. Até o fôlego voltar e vocês repetem de novo a sequência. O exercício tá bom. O segundo exercício se chama porém porém frontal. É, ao invés de a gente fazer o um movimento de abdução e adução, a gente vai fazer flexão e extinção de braços, tá bom, pessoal? O professor Carlos agora vai exemplificar para vocês na prática, certo? Vamos lá, conta até 10 também. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. 9, 10. Beleza? E da mesma forma faz. Descansa um pouquinho, faz mais 10, descansa mais outro pouquinho, faz mais 10. E assim consecutivamente, sem, sem deixar esquecer de tomar água durante os descansos, tá bom? Que é importante estar tá se hidratando. Provavelmente estão suando. Ó. O professor também está suando, e é bom a gente estar tá repondo nossos eletrolitos, tá bom? Agora, pessoal, nosso terceiro exercício consiste em um agachamento. Agachamento, professor, como é que faz? Pessoal, a gente tem que ter cuidado nesse exercício, porque ele costumam é, causar lesões pela forma de executar. Ou seja, se executar errado, a gente pode causar uma lesão na nossa lombar. Então, o professor vai explicar como vocês podem fazer esse exercício de uma forma, de uma forma sustentável para que Evitem possíveis lesões, tá bom? Vocês vão simular como se estivesse sentando numa cadeira e sem deixar a coluna flexibilizar. Vocês têm que deixar a coluna ereta, entendeu? E é, simular sentando numa cadeira. Assim. ó. Conta 10 também. Um. Dois, três, quatro, cinco. 6 7 8 9 10 Beleza, pessoal. Da mesma forma, descansa, repete mais 10. Descansa, repete mais 10. E sem deixar, de esquecer, sem deixar de esquecer de se hidratar. Tá bom, pessoal. É importante também frisar na respiração, no controle da nossa respiração. Quando se, se sentir um pouco cansado. É, faz o seguinte o seguinte movimento respiratório que é que consiste em inspirar pelo nariz e soltar pela boca inspira puxa pelo nariz e solta pela boca e assim vai quando voltar quando é, é, o nosso, a nossa capacidade de é, realizar novamente a prática do exercício a gente vai e continua certo pessoal então o terceiro o quarto exercício consiste em abdominais se chama abdominal remador como o próprio nome já diz, abdominal remador é um movimento como se a gente estivesse remando numa canoa, certo? No solo, vocês vão é, utilizar uma toalha ou uma, uma camiseta velha, como vocês preferir. O que, vocês, o que tiver ao alcance de vocês aí, vocês utilizam, tá bom? Forra no solo e vai fazer o seguinte movimento que agora o professor vai é, demonstrar na prática, certo? Da forma de todinho no chão, certo? E como se estivesse remando na canoa, vocês vão subir o joelho e o tronco. Subir os dois, ó. Conta 10, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8. 9, 10. Descansa um pouquinho, toma água, respira bem, controla a respiração, inspirando e expirando. E repete mais duas vezes de dez. Tá certo, pessoal? Essa foi a nossa atividade de hoje de educação física. Eu queria deixar um recadinho para vocês. Que além do de, de um exercício físico oportunizar o nosso bem-estar. A nossa qualidade de vida, a nossa capacidade de executar todas as atividades da nossa rotina, ele também contribui no momento delicado que a gente está passando agora, que é aumentar a nossa imunidade, certo, pessoal? Então, qual é esse momento, que é justamente a pandemia, que a gente fica é, suscetível a adquirir esse vírus e atingir logo o nosso pulmão? Então, se a gente é, adquirir a, é, o hábito de praticar atividades físicas, a Gente, vai ficar fortes para que é, o vírus não atinja a gente, tá bom, pessoal? E se atingir, a gente é, consiga vencê-lo tranquilamente. Lembrem sempre: fiquem em casa até segundas ordens, usem máscara se for preciso sair, lavem as mãos, se alimentem bem, não esqueça de tomar água. Espero que vocês também mantenham o hábito de praticar atividades físicas no dia a dia de vocês. E eu espero que. Tudo isso passa e logo logo estaremos juntos novamente no chão da nossa escola. Beleza? Fique com Deus e até outra hora. Um abraço no coração de todos.